Isso aí tem que soar como se fosse um hino. É um jingle, velho. Como vários, tipo assim, uma galera cantando isso aí, na mesma voz. Não, peraí. Vou contar pra você. Dois, três e. Tem certas coisas que o. Que meu parceiro, aí, meu grande, meu adorável aí, Dudu Borges, tem certas coisas que ele ainda não entendeu. Tipo assim, vou citar uma das coisas que ele não entendeu. Ele não entendeu que a p*** desse disco é meu. Tipo, quem manda sou eu. Se eu quiser deixar a guitarra alta vou mandar esse vídeo e o piano baixo, tipo, é problema meu, né? Né? É problema seu. Ou não. É problema seu. Aí eu cheguei aqui. Minha guitarra baixa e o piano dele lá em cima. É problema seu. E acha que manda. Não, o piano tava alto? Não. Tava verdade. Tava alto pra caramba. O piano tava baixinho, o violão alto pra caramba. Porque o Dudu não chegou cedo. Entendeu? Ô, senhor cara, pode falar aí? Eu tô com o Fernandinho aqui. Eu tô com o Fernandinho aqui, ó, e ele tá tirando o piano da Praia Brava, ué. Eu falei que você gosta do piano, tá? Ele fica botando guitarra e o piano ele quer tirar tudo, ué. Tá louco, ué. Toma, Fernandinho. Porra, tá foda, Soroka. Você vai chegar aqui e vai ter que mudar tudo, ué. Tá louco, nada a ver, filho. É, eu sei. Não precisa mexer muito, não. Obrigado, Sorocaba. Deixa ele fazer bagunça. Beleza, Sorocaba. Vou atrapalhar na mais tarde, te espero aqui. Falou. Tá. Toma, Fernandinho. Não deixa esse guri trabalhar, não. Fudeu ele. Pronto, cara. Tudo se resolve fácil, a vida é tudo simples. Tudo bem, né? Você falou pro cara que tinha tirado. Eu não tirei. Não. Eu não... deixei ele em segundo plano. Na verdade, não era nem pra estar em segundo plano, porque segundo plano dessa dupla sou eu. Segunda voz, segundo plano. Ela tem que ser terceiro plano. É. Dudu é o terceiro plano. Meu Deus, cara. O que a gente não faz por meio milhão de real, né, cara? Puta que... É foda, né, cara? Meio milhão não, cara. Vamos terminar esse disco logo, bicho? Bom, põe aí de novo, abaixa o piano, por favor. Vamos pôr. Ô, Dudu, tá alto pra c... Tá alto pra c... Que a linha era pra outra linha. Eu sei, mas o violão mesmo, o violão não faço muita questão. Eu já pedi pro não, mas o pode abaixar o piano, cara. Que a base começa. Cara, o começo tem que aumentar uns 4 vezes. Hoje eu tô um veneno.